Concluir, presidente Ide. É importante também dizer que não é só servidor efetivo que passa perseguição nessa prefeitura, não. Vereador nessa casa, que é contra o governo, recebe mensagens pela madrugada dizendo chantagens e perseguições. Um médico que vivia nos PSF jogando videogame, Pato lembra quem é? Vive mandando mensagem de perseguição e querendo coagir, porque a família dele está toda pendurada na seta da prefeitura. Agora o prefeito dizia que se pisasse nos ovos dele, ele dizia aí, lembra? Agora não precisa pisar nos meus ovos não, porque nem ovo eu tenho. Só precisa me desrespeitar nessa casa. Para mim subir na tribuna e dar nome aos bois nessa cidade.